Seja no verão ou no inverno, a mini geladeira da Cocai é a companheira perfeita para te acompanhar em todas as suas aventuras. Com capacidade de 4 litros, ela é espaçosa o suficiente para você armazenar suas bebidas favoritas e até uns docinhos. Agora, se você é da turma da skincare, assim como eu, ela também armazena perfeitamente todos os seus produtos. Isso sem falar que você também pode usar essa belezinha aqui, ó, no inverno, já que ela consegue regular tanto pro frio quanto pro quente. E a gente ainda nem falou do design compacto dela. Ela é tão bonitinha, né, gente? E ela funciona tanto em 12 volts para carros ou 110 volts. Perfeita para você levar no seu carro, em passeios ou usar na sua casa. Então você já sabe, né? Se você quiser deixar suas aventuras muito mais fresquinhas, a mini geladeira da Cocai é a solução.